Olá! Mais um papo na rede. Nossas redes sociais, pelo Facebook, Instagram, YouTube. Hoje recebendo aqui a presença da professora, da enfermeira Tacila Ribeiro. Grande abraço, Tacila, seja bem-vindo. Nós vamos debater, conversar sobre a nossa pré-candidata a vereadora pelo PCdoB. Professora, enfermeira, lutadora, mulher de coragem. Vamos conversar aqui sobre a cidade, sobre a conjuntura, sobre educação e saúde. Temos aqui uma pré-candidata que une dois polos importantíssimos para a nossa sociedade, a educação e a saúde. Então, peço a todos que estão nos ouvindo, né, que possam compartilhar aqui no Facebook, no Instagram, no YouTube. É o Papo na Rede. Sou o professor Anísio Melo, pré-candidato a prefeito de Fortaleza, coordenador da Frente Norte e Nordeste em defesa da educação, e hoje nós vamos bater esse papo. Tacila, nós vamos conversar aqui em blocos, né? Vou fazer uns quatro blocos de 5 minutos, vamos conversar aqui de forma muito agradável. Obrigado por estar aqui no nosso programa, conversar sobre Fortaleza, sobre Brasil, sobre saúde e educação. Para começar, eu queria lhe ouvir. Só um minutinho. Se você pudesse se apresentar, quem é Tarsila Rabelo, quem é a sua história e por que você apresenta essa sua pré-candidatura tão importante de uma mulher trabalhadora. Então, você tranquilamente, em 5 minutos, para se apresentar ao programa e para a cidade de Fortaleza, que precisa e merece uma lutadora como você. Papo na Rede com o professor Anísio. Boa noite a todos. É uma honra estar aqui, né, com você participando, o Rodrigo também e a comunidade geral. Meu nome é Tarsila Rabelo. Eu sou enfermeira, sou professora, também sou acadêmica de biblioteconomia também. E outra coisa, a minha luta não é de hoje, né? A minha luta já tem uma luta antiga, eu já tenho 18 anos de saúde. E nesse período inteiro eu sempre participei, né, ativamente de movimentos em prol da saúde, em prol da educação também. Gosto muito da parte também de esporte também, acho muito importante, né, a questão da democratização do esporte, né? No município de Fortaleza nós temos também muitas pessoas, né, que são destaques aí, mas enfim, a minha luta, ela, como mulher, como trabalhadora, instigou muito pela questão da desvalorização. Então, quando eu vi, né, a questão da desvalorização e que precisava, né, eu percebia muito que as pessoas, a grande maioria que chegavam vamos supor, aos grandes cargos, eram pessoas que não tinham uma boa preparação, não tinham noção do que seria uma boa gestão escolar, uma boa gestão em saúde. Então, eu resolvi dar uma estudada, resolvi vivenciar mais de perto e resolvi me candidatar desde o ano de. Eu já tinha muita, muita vontade de me candidatar, e quando foi no ano de 2018, eu lutei, né, pela minha primeira candidatura, né, que foi para deputada. Infelizmente não deu certo. Vou tentar a segunda, que é para Olha. vereador, e vou ficar tentando, porque assim, eu tenho uma grande vontade, eu tenho uma grande esperança, né, que a comunidade em geral vai valorizar, né, aquelas pessoas que lutam em prol do trabalhador, né? Lutem em prol da comunidade. Então é isso que eu estou passando aqui, um pouquinho do que a pessoa Tarsila Rabelo. Ô, Tacila, legal, muito bem. Né? Isso temos que apresentar nossos nomes. Se a gente entende que alguma coisa precisa melhorar, tem que ter pessoas que se disponham. E quando um trabalhador, uma trabalhadora coloca seu nome, essa sociedade tem que valorizar.
conhecer, reconhecer, olhar para a sua história, e você está demonstrando aqui que tem coragem, tem história, está apresentando seu nome para a Câmara Municipal de Fortaleza. Isso é importantíssimo. Se nós questionamos o legislativo, mas o legislativo é eleito com voto direto do eleitor. Então, a responsabilidade nossa, Tarsila, é com o Congresso, com a Câmara de Vereadores, com o Legislativo. Somos nós que colocamos nossos representantes lá. E quando tem uma representação como você, Tarsila Rabelo, professora, enfermeira, lutadora, a sociedade não pode perder a oportunidade e garantir o espaço da representação direta de quem está na comunidade lutando sempre pelo bem maior. Então, Tarsila, muito bem, uma história de luta que você está colocando para nós. Tarsila, eu vou começar, você é enfermeira, vou começar um pouco sobre a saúde. Nós, né, e com essa pandemia, houve um olhar com mais responsabilidade, entre aspas, mas a própria sociedade começou a entender a importância do Sistema Único de Saúde, a importância do profissional da saúde, da enfermeira, do médico, da atendente, de todo esse corpo que está sacrificando literalmente suas vidas em defesa da comunidade, mas ainda é pouco valorizada, ainda é pouco respeitada, não só pela sociedade, mas principalmente pelos governos. Eu queria que você colocasse como é a vida de uma enfermeira nessa pandemia? O que você viu? O que você pode dizer? O que precisa para sua categoria melhorar, ser mais respeitada e valorizada? Olha, Nisa, é o seguinte, eu já tenho 18 anos de enfermagem e, por incrível que pareça, primeiro, né, a nossa categoria, eu já passei pelas três categorias de enfermagem, que foi o auxiliar de enfermagem, o técnico em enfermagem e hoje sou enfermeira. Então, nesses 18 anos de luta, nós estamos com lutas de 20 anos lutando pela questão das 30 horas, né? A categoria de enfermagem é a categoria maior de saúde do Brasil, né? Então, se a enfermagem parar, não temos saúde, porque é a única categoria que fica 24 horas com o paciente é a enfermagem. E a enfermagem, ela está morrendo, a enfermagem, ela está doente pela questão de má remuneração. Então, a gente não tem um piso salarial. Então, não temos representantes de saúde. Porque, assim, Aniso, eu ando em muitos hospitais de Fortaleza. E eu vou ser bem sincera, quando se constrói um hospital, não se chama a enfermagem para opinar. Exemplo, o engenheiro, ele faz uma especialização e faz um hospital. Só que ele não faz um hospital da maneira correta, um fluxo correto. Exemplo, centro cirúrgico. O centro cirúrgico, eu já vi centros cirúrgicos aonde o expurgo, que é o local mais contaminado, está do lado da central de material, que é o local mais limpo do hospital. Então, assim, os fluxos, a enfermagem em si, ela é muito importante, não só na questão da pandemia, mas na questão de gestão, na questão da prevenção, na questão da reabilitação também. A enfermagem sempre está muito presente. Então, eu trabalho numa unidade de pronto atendimento, que é a UPA, e a minha área é a área turística, certo? Então, eu peguei os primeiros casos da pandemia, certo? Foram os primeiros casos que aconteceram em Fortaleza, é onde eu estava trabalhando. E aí a gente teve que adaptar da noite para o dia, adaptar aquilo que já não é preparado, aquilo que já era para estar. Bom, eu vou construir alguma coisa para, se acontecer uma catástrofe, acontecer alguma coisa, os funcionários não se preocuparem, mas não. A enfermagem, ela tem que inovar, ela tem que se adaptar, ela tem que criar, né, medidas
para que o paciente, o cliente, o doente, enfim, ele não sofra tanto. Então, a questão da humanização, né? A enfermagem, apesar de ser muito sobrecarregada, a enfermagem no geral, ela é muito sobrecarregada. E, no caso, a gente não tem uma lei, uma lei geral a nível nacional para defender nossa categoria. Alguns representantes, quando estão em época de campanha eleitoral, prometem rios e fundos e nada acontece para nossa profissão. Então, eu perdi muitas pessoas, entes queridos, né, na questão da pandemia. E a gente não parou, né? Eu estou atendendo agora, por incrível que pareça, crianças. Isso porque não voltou a parte escolar, né? A parte da educação ainda não voltou. E eu já estou tendo casos, né, de coronavírus infantil. Então, me preocupa muito a questão da volta da Tranquilo. criança à escola. Deixa eu até te explorar. Você está entrando para você continuar. Porque se explorasse, continuasse explorando, e como você é professora e é enfermeira, você depois fizesse um destaque para a sua opinião sobre a questão do retorno às aulas neste momento. Você que é uma profissional, nós precisamos priorizar ouvir os profissionais da saúde, né? Depois, se pudesse fazer um parênteses nessa questão do retorno às aulas. Sim, é o seguinte, da mesma forma como a enfermagem, ela já tem uma longa história. Então, ela, como eu falei, ela teve que inovar, ela teve que criar, ela teve que se adaptar em menos de 24 horas para uma pandemia, onde as pessoas já tinham noções do que seria biossegurança, de higiene, e mesmo assim aconteceram várias mortes com pessoas que já têm uma formação técnica, uma formação superior. Agora imagine aí uma única professora, né, com uma sala, com um monte de alunos, de crianças, onde as crianças não têm noção do que seria higiene, do que seria medidas de biossegurança. A criança não vai ficar 4 horas, 3 horas, 2 horas com a máscara direto, não vai. Entendeu? E outra coisa, eu discordo, sinceramente, da volta às aulas. Eu discordo, porque se eu já estou recebendo crianças, né, de 4 meses, de 2 anos, de 12, enfim, a variedade de idade, sem ter iniciado as aulas, isso é muito preocupante. Eu até discordo, até falei para minha mãe, né? Eu tenho uma filha, ela tem 10 anos. Eu disse, mãe, se for para reprovar, que a minha mãe cuida dela. Se for para reprovar, ela reprova, mas eu não quero que ela volte, porque eu tenho noção, né? Se bem que Quem o está falando é coronavírus. uma profissional da saúde, que é mãe e é professora. Então você consegue conjugar todos os interesses, né? É, apesar de o vírus, né, o vírus, ele não se manifestar em tanta intensidade, né, em crianças, então os sintomas são mais leves do que quando é uma pessoa mais idosa. Mas mesmo assim, todo aquele problema de internar a criança, de ficar aquele período doente, de isolamento, é muito complicado. Então, eu discordo. E pode-se ter, né, tem crianças que não têm nem o que comer em casa. Entendeu? A única alimentação é no ambiente escolar. E ela não vai ter uma imunidade legal. A gente sabe, né? Você que está assistindo, acho que não, mas vamos lá. A nossa imunidade, existe, né, a imunidade inata adquirida. Então, tem aquela que é através da vacinação, através quando você adquire alguma doença, através da alimentação. Então, é uma boa alimentação, se tem uma. Pode-se ter uma boa resistência, mas medidas de segurança, elas são fundamentais. Então, eu creio, eu acho que o governador ele deveria pensar melhor. Eu sei que tem muita pressão aí, principalmente dos colégios públicos, mas eu acho que Os deveria privados, sim, né? continuar afastado ainda. A Muito criança bem. deveria ficar em casa. Muito bem. Nós estamos acompanhando esse debate e foi uma aula. Nós ouvimos aqui a voz, né? O pensamento científico, o pensamento humano e o pensamento profissional da educadora, da mãe e da enfermeira. Então, está reunindo, Tarsila, você está reunindo todas, né, na figura de uma mulher, todos os interesses de responsabilidade.
da profissional da saúde, da educadora e da mãe. Então, realmente, você fortalece essa nossa visão de que há uma precipitação em colocar nossas crianças, nossos jovens, dentro das estruturas, mesmo porque não há ainda essa relação saúde-educação da forma como ela tem que ser feita, né? Os profissionais da educação e da saúde precisam ser mais valorizados, precisa ter melhor estrutura nas escolas, nos hospitais, nos postos de saúde. Nós deveríamos estar pensando nisso, ao invés de estar acelerando a volta à escola, que podemos estar acelerando o processo de vida ou de morte, né? Então, muito bem te ouvir, parabéns. Estou aprendendo muito, viu? O professor está ouvindo e aprendendo aqui com outra professora lutadora, a nossa camarada Tacila. Eu queria passar para. Pode dizer, Tacila. Pode dizer. Assim, e outra coisa para complementar. Como ainda nós não temos uma vacina, porque, primeiro, vacina demanda tempo, demanda cobaias, né? A gente já tem cobaias humanos aí em fase de teste. Então, se leva um tempo até ter uma certeza plena de que a imunização, ela vai funcionar. Mas, enquanto isso, eu acredito que seria bem melhor ainda a questão do isolamento. Temos casos? Temos. Com menos intensidade, mas eu estou recebendo muita criança estou recebendo. E infelizmente, né, eu acho que a questão da falta do cuidado, né, porque se não tá tendo, digamos, aulas, né, os pais, né, as pessoas estão se relaxando. E não é bem assim, é uma doença que ela é devastadora, desconhecida, e nós não temos ainda especialistas na área, para deixar bem claro. Muito bem. Eu Fora tenho. que Viu, Tacila? Apesar de eu aparentar ser muito jovem, né? Mas eu já tenho 5 netos, 3 netas e 2 netos. Então, nós discutimos. Eu não me vejo autorizando meus netos, minhas netas, retornarem para as escolas. Então, o que a gente não quer para nossos filhos e netos. A gente não pode querer para os filhos e netos dos outros, né? É uma precipitação. Nós temos que ouvir a comunidade científica e a área médica, porque realmente colocar nossos filhos e netos dentro de um espaço que é pequeno, que são a sala de aula, como você falou, de 2, 3, 4, 5, na escola em tempo integral o dia todo, sem as condições sanitárias de responsabilidade, é um absurdo e é uma precipitação. Então, a sua fala vem fortalecer muito essa nossa visão. Eu queria passar agora para conversar com você sobre a questão da educação. Nós estivemos recentemente numa grande luta, e ela continua, pelo financiamento da educação, né? Para a gente garantir o financiamento e conseguimos aprovar o novo Fundeb, né? As políticas públicas no Brasil, elas tinham hora para começar e hora para terminar. O Fundef durou 10 anos, acabou, nasceu o Fundeb, mas o Fundeb também estava com dia e hora para acabar, que era dezembro de 2020. E uma luta muito grande dos profissionais da educação, foi forte, junto com os estudantes, conseguimos gravar na Constituição que o Fundeb. Como professora, o que você acha também de mais importante para a educação? Você falou do esporte, da cultura. O que você acha também que nós precisamos para a educação para melhorar? coisa assim mais tradicional, professor. Eu sei que é muito importante o contato do professor com o aluno, a questão do quadro, do livro, mas o que eu acho que está faltando é mais investimento na parte de jogos pedagógicos, né? De questões de brincadeiras, porque muitas das vezes a gente tem que, como professor, a gente percebe que os estudantes, alguns, eles conseguem aprender de maneira mais dinâmica. Sobre a questão do incentivo, né? Tem crianças que muitas das vezes vão para a escola, né? Pela questão de não ter, às vezes, a questão da desigualdade, né? A questão da desigualdade, muitas das vezes não tem, né?
como eu já tinha falado, né, nem a alimentação básica, às vezes os pais estão desempregados, mas a questão do investimento, da questão de políticas públicas, na questão dessa melhoria, como teve cortes, né? A PEC teve cortes na questão tanto da saúde como da educação, refletiu muito. Teve uma boa ascensão, mas como foi aprovado agora, né? Eu sou muito assim, fico muito assim, naquela expectativa, observação, para ver se melhora, porque assim, o Ceará até 2012 ele teve os piores índices de educação, né? Então, quando se corta esses investimentos, o professor, o gestor escolar, ele vai ter que driblar isso daí, né? Ele vai ter que driblar para que a escola, o professor, ele tenha uma certa credibilidade e a questão, agora o governo, ele tem que melhorar a questão desse incentivo, porque nós temos ainda muito a melhorar pela questão da alfabetização, apesar da gente ser um dos melhores do Norte e Nordeste, mas nós precisamos ainda melhorar muito a questão da alfabetização. Existe ainda, eu ainda pego estudantes, né, que estão a nível técnico, a nível superior ainda, que ainda tem dificuldade na escrita, na fala, pela falha. Eu acho muito importante a parte fundamental, né? Então, colocar profissionais também qualificados, principalmente lá no fundamental, que é a base, né? Que é aquilo dali que vai refletir no futuro, né? Então, o que eu vejo é a questão de driblar essa dificuldade, né? Mas eu espero que seja permanente isso daí. Vamos ver se a gente coloca um pouquinho de fé, né? Muito bem. Agora, falando você como professora e enfermeira, né? Você falou da desvalorização. Essas OS, essas fundações, o recente concurso que a prefeitura está lançando, eu vejo salários muito baixos, né? A oferta da seleção do concurso, mas quando vê a tabela de salários oferecidas, é absurdo, né? Nós temos dificuldade na área de educação, mas na área de saúde é absurdo. Eu fui olhar o que estava sendo oferecido a esses bravos profissionais, né, bravas profissionais, é um absurdo. E nós lutamos muito para vincular recursos obrigatórios para a valorização. Na educação, nós temos o Fundeb, que obrigatoriamente tem uma parte para valorizar os professores, profissionais de educação. Então, eu estou vendo que é necessário o concurso, o piso, né, as condições de trabalho. Então, nós temos que ter, a saúde precisa ter uma organização maior para reivindicar uma política nacional de valorização dos profissionais da saúde, a partir principalmente de recursos que existem, né? Tanto na lei do pré-sal, dos royalties do pré-sal, 75% para a educação e 25% para a saúde. Como não foi regulamentado até agora, esse dinheiro está esvaindo e não chega para valorizar os profissionais. Eu queria que você insistisse nessa questão da valorização do profissional da saúde, que é um absurdo. Está aí a pandemia, mas os profissionais da saúde não atuam só combatendo o coronavírus, não. Eles estão lá na atenção primária, né? No posto de saúde. E nós precisamos valorizar. Eu queria que na nossa pré-candidatura a gente pudesse apontar para Fortaleza um diferencial para esses profissionais da saúde. Queria que você nos destacasse mais isso também, já que você iniciou falando, e eu fiquei abismado com essa posição de não valorização da saúde. É, porque assim, a enfermagem, ela está em todos os âmbitos, né? Como eu falei, tanto na parte da educação, como na parte da gestão, na atenção primária, que seria postos de saúde, CAPS, né? Centros de reabilitação, hospitais secundários, terciários, enfim. Também na parte, né, emergencial, que seria o SAMU. Então, a enfermagem, ela está em todos os cantos.
a maior equipe de saúde, os maiores participantes de saúde, o corpo é de enfermagem, né? Então, nós temos algumas lutas que já estão há muito tempo, né? Esperando a aprovação, inclusive, se passou no Senado, está com pouco tempo, das 30 horas, que é uma luta, porque a categoria de enfermagem ela é escravizada em relação à carga horária. A gente não tem lazer, que a gente não tem, assim, digamos, se porventura o colega falta, né? Então, nós vamos ter que dobrar. Eu já cheguei até dobrar praticamente uma semana, porque a questão da falta de profissionais qualificados também, mas a questão das 30 horas que é inviável, principalmente no âmbito privado, né? Os hospitais privados os que são piores, né? Na questão desse trabalho exaustivo, né? Tendo cargas horárias acima de 44 horas. A questão, isso é a carga horária. A questão do piso salarial. O piso salarial, existe uma lei que diz que o auxiliar de enfermagem, o técnico, o enfermeiro, ele vai receber aquele valor mensal, né? Então, não se tem isso. O que se tem? É hospital X, né? O profissional ganha isso e hospital Y ganha isso. Então, não se tem um salário fixo. Então, infelizmente, as pessoas, os profissionais, pela falta, digamos assim, até de opção, infelizmente, eles aceitam salários baixos. E ainda para ser pior, é quando existem seleções, existem concursos que ainda não valorizam o profissional, sendo que ele está na linha de frente, Muito bem. que ele está enfrentando, né, muitas dificuldades, e onde ele tem que ainda criar meios para humanizar aquele atendimento, né? Então, não é visto isso, né? Não é visto. Oh, estamos chegando ao final do nosso programa. Um papo na rede muito bom, né? De muita responsabilidade. Parabéns pela sua história. Eu tenho um minuto aqui para você dizer da Tarsila, dar uma saudação final aos nossos internautas aqui. Então, foi uma maravilha conversar contigo e eu quero seu tempo final aqui para se despedir do nosso programa Papo na Rede. Toda a sorte do mundo, toda a força, mulher trabalhadora, guerreira, candidata a vereadora pelo Partido Comunista do Brasil. Tarsila Rabelo. Pronto, sou uma pessoa de luta, de garra, gosto da questão da inclusão, é extremamente necessário. Sou uma pessoa que almeja sempre em prol de todos, então gosto muito, né, de lutar. Quando é um cargo, né, de pré-candidatura, então, vereador, então, eu me no município de Fortaleza. Se preocupar com problemas do nosso município, seja ele da rede de esgoto, seja ele, né, do transporte, seja ele da moradia, porque a gente precisa melhorar a questão do saneamento, porque existem ainda muitas doenças, né, ocasionadas pela questão do saneamento. Agradeço muito essa oportunidade, troca de experiência. Fico aqui aberta também para próximos convites e é uma honra estar aqui participando ativamente, aqui ao vivo, você, né, do PCdoB. Muito bem, essa é Tarsila Rabelo, pré-candidata a vereadora pelo Partido Comunista do Brasil, professora, enfermeira, lutadora e guerreira. A cidade precisa e ela merece. Uma pré-candidata de luta. Parabéns, Tarsila, e vamos nos encontrar nessa pré-campanha. Um grande abraço e na campanha também. Um grande abraço, muita força, muita luz para você. Saúde e valorização é o que a gente precisa. Grande abraço, beijo. Obrigada.